Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Meu nome é Marley, gente, é o seguinte, hoje eu vim falar para vocês sobre um rumor que tá circulando aí na internet sobre as novas motos que a Yamaha vai apresentar. E eu vi muita fake news rolando a respeito disso, meus amigos, com algumas páginas no Instagram cravando essas mudanças que eu vou mostrar para vocês hoje. E também a gente vai trocar aquela ideia sobre se vale a pena ou não comprar uma FZ25 do jeito que ela tá, ou uma Lander também, beleza? A gente vai trocar uma ideia nesse vídeo, eu vou revelar alguns fatos aqui. Então fica até o final do vídeo que a gente vai trocar uma ideia. Você sabe que os vídeos aqui do canal são basicamente um bate-papo e eu só dou o início do vídeo, né? Então vocês têm total liberdade para comentar aqui embaixo se vocês concordam, discordam e muito mais. Só que nos últimos dias eu tenho recebido muitas mensagens a respeito dessas informações sobre uma FZ30, sobre uma Lander 300, então a gente vai esclarecer tudo nesse vídeo, beleza? Então, já peço para que você se inscreva, deixa o like, comenta aqui embaixo o que você acha. Você acha mesmo que a Yamaha poderia realmente lançar uma Lander 300 ou uma FZ30? Comenta aí o que você acha, beleza? E lembrando que se precisar do seguro, corretor Santana na descrição, tá o link direto do WhatsApp dele. Chame lá, fala que veio pelo Garagem Notícias. Fechou? É nóis e bora. Pois bem, meus amigos, cá estamos nós no site da Yamaha, né? No site oficial aqui. Eu não tô levando em consideração o preço final da loja, beleza? Somente o PPS. Mas eu vou abrir o preço final de loja aqui pra gente trocar uma ideia, tá? Então, como vocês sabem, quem acompanha o canal aqui já tem um tempo, sabe que a Lander tá vendendo demais. Ah, é uma das... É a moto líder no segmento trail, superando até a Saara, que é um lançamento Honda esse ano. Pra quem não sabe, é um lançamento, é um ano de lançamento da Saara, e agora chegou a Tornado, meus amigos. Mas ainda assim, as duas juntas não estão dando conta de entregar o que a Lander entrega na questão de emplacamento, sabe, meus amigos? Então, entrando aqui na questão de tecnologia e atualização, beleza? Porque assim fica fácil a gente perceber que as demais têm mais tecnologias e mais atualizações que a própria Lander. Mas nada muda o fato do que a Lander tá vendendo demais, porque ela tem o atrativo do preço por enquanto, tá, meus amigos? Porque ela tá para receber uma atualização aí, já vazou imagens sobre o possível bloco do farol. Tem muita gente que tá pensando que é a Crosser 150 nova, mas acredito eu que não seja a Crosser nova, tá, meus amigos? Crosser 150, e sim, realmente, que tem tudo para ser a nova Lander 250 com esse bloco do farol que vocês estão vendo nas imagens aí. É meio complicado, né, meus amigos, se a gente parar para analisar, porque eles vão sair disso daqui para esse bloco do farol. Se isso realmente acontecer, na minha opinião, vai ser um desacerto muito grande, tá? Porque é um bloco do farol que não tem um design assim muito, muito, como é que eu posso dizer? Um design receptivo, né? Um design meio assim que agrade, sabe? É um design meio esquisito, tipo da Crosser, por exemplo, né? O da Crosser, muita gente deixa de comprar a Crosser justamente por causa do bloco do farol, que acha esquisito, acha feio. E a Lander, eu acho que a receita já tá aí. Então, eles poderiam focar nisso, né? Em vez de tentar reinventar a roda. Basicamente. Outra coisa também que tá para acontecer é a atualização da própria FZ25, tá, meus amigos? A gente pode ver que o PPS dela, a 22.990, teve um aumento esses meses, tá? Antes mesmo da atualização para 2025, já teve um aumento dessa moto. Eu trouxe aqui para vocês, explicando tudo certinho, um aumento. Mas mesmo a FZ25 e a Lander, propriamente dita, não esperem uma mudança assim significativa, tá? Eu ainda acredito que ela vai ter uma adequação de motor e vai ser basicamente isso, tá, meus amigos? Porque a Fazer 250, ela vende, né, bastante, mas assim, eu não vejo o porquê da Yamaha que ela vai mudar esse motor. O porquê dela mudar o motor, a gente já sabe, né? Mas o porquê que ela vai mudar o motor, assim, sendo que é uma moto que vende bastante, né? Mesmo com esse motor desde 2005, mas é uma moto que vende muito, tá, meus amigos? Então, eu acho que a Yamaha vai seguir, né, o que o Bill já tinha antecipado pra gente, que a Yamaha ela vai só ter uma adequação ali e que não vai mudar a FZ25. Então, se você comprar, saiba que pode acontecer da moto não mudar, ou pode chegar amanhã e a Yamaha lançar uma FZ30, por exemplo, né, que é um sonho distante, é um devaneio, nossa, muito grande. Mas pode chegar amanhã, ela lance uma FZ25 totalmente renovada, né, uma FZ25 nova, bonita. Por mais que esse design da FZ25 aqui já me agrade bastante, mas pode acontecer. Em relação a preço, vocês sabem que tudo isso aqui, ó,
tá para mudar quando apresentarem a nova moto, né? Então, vocês podem esperar um novo preço aí também. E agora chegamos na parte do vídeo que eu queria mostrar para vocês tudo que tá circulando aí de informação errada sobre a Lander e também a FZ25, também gerando algumas discussões sobre uma possível Teneré, tá, meus amigos? Pode ser que aconteça no futuro, mas agora acredito que não vai acontecer, porque pra quem tá por fora, né, esse papo de Teneré 300, 320 surgiu lá na Europa, né, com um executivo da Yamaha, lá da Yamaha Itália, que ele deu uma entrevista na época, acho que se eu não me engano foi em 2020, que, na qual ele fala que eles têm o interesse, né, de trazer uma Teneré 300 com o mesmo motor da MT-03, porém se tivesse público pra isso, né? Mas a gente sabe como que é o modus operandi, né, Yamaha? Então, pra fazer algo desse tipo assim, meus amigos, é meio complicado, né? A Yamaha, aqui no Brasil, aparentemente, ela não tem esse interesse, né, de mudar, trazer uma Teneré 300. Eu fui uma das pessoas que trouxe vídeo falando sobre essa matéria e também sobre tudo que circula em cima disso, né? Mas eu acredito que não vem uma Teneré, não, tá, meus amigos? Isso aí, se vir, vai ser no futuro próximo, um futuro distante, na verdade, mas pro Brasil vai demorar muito mais, tá bom? Mas vamos voltar aqui e falar da Lander. Essa imagem aqui tem algumas páginas na internet já divulgando que esse design aqui é o design oficial que a Yamaha está trabalhando. Você vê que isso aqui é muito perigoso, porque isso aqui não é mentira, não é verdade, tá? Não é mentira, bom, né? Não é verdade, tá? Porque esse design aqui é do meu amigo Lailson, ele que faz esses designs no canal dele. O canal dele que tomou um strike uma vez por usar, acho que música com direitos autorais, e ele começou um novo canal, mas esse design aqui que vocês estão vendo é do meu amigo Lailson. E olha só pra você ver, ó, tem mais variantes de cores, tá bom? Variantes de cores, então tem muitos aí, Instagram, até canais reverberando que esse aqui é o design vazado, vazou imagem da Lander. Tirando aquele painel que o Bill mostrou, isso daqui, meus amigos, é tudo fake que vocês veem aí fora. Tá bom? Isso aqui é design que o próprio Lailson me mandou, tá vendo? Na cor vermelha, e também ele fez projeto da Teneré 300, que ele pegou o bloco do farol da Teneré 700 e também algumas coisas aqui das motos. Se vocês repararem, ela tá com o mesmo motor da FZ25, olha aqui, ó, pra vocês terem uma ideia, não tá com o motor da MT-03, tá bom? Por mais que sejam designs bonitos, não é verdade esses prints, tá bom? Isso aqui nada mais é que uma renderização. E a gente pode chegar também na nova FZ25, que o Lailson bolou também lá na casa dele, tá bom? Isso aqui você pode ver que é um conceito puxado para MT-03, mas tem uma fusão ali de MT-15 com MT-03, então você vê que ficou um design bem futurista mesmo, bem bonito, né? Quem dera se a Yamaha realmente fizesse algo parecido assim na FZ25. Imagina se a Yamaha dá um facelift desse, um tapa desse na FZ25. Rapaz, ia ficar show de bola. Então sim, meus amigos, teremos o lançamento da Yamaha nos próximos dias, mas não é verdade sobre essa história de Lander 300 e FZ30, beleza? É uma FZ25 que vai passar por adequações e somente, tá, meus amigos? Não, vai ter ali um facelift de leve, que nem o Bill falou pra nós, mas pode ser que não mude quase nada, praticamente nada, mas tem muitos canais aí e páginas no Instagram disseminando essa informação errada. Então eu tô aqui pra falar pra vocês que esses designs que eu acabei de mostrar pra vocês é do meu amigo Lailson e não é nada oficial, não tem nada de vazamento. Já manda pro seu amigo que tava acreditando nisso, beleza? Então eu tô aqui pra esclarecer vocês, beleza? Tamo junto, beijo no coração e eu vejo vocês no próximo vídeo. É nóis e fui!